Já estamos de volta com Atletas no Ar e você pode participar com a gente de diversas formas com os contatos que vão estar aparecendo aí na sua tela. Tem e-mail, WhatsApp, Facebook, você pode participar, site dos Atletas de Cristo, participa sempre, vem conosco, que a gente sempre gosta do retorno que vocês dão pra gente. É isso aí. Bom, vamos seguir porque o terceiro tempo do Brasileirão já está chegando. A gente vai conferir agora a vitória do São Paulo sobre o Coritiba lá no Paraná. No duelo de Santa Catarina, Figueirense e Avaí empataram sem gols. O Cruzeiro bateu o Goiás do Serra Dourada e o Atlético Mineiro segue perseguindo o Corinthians. O Galo bateu a Ponte Preta e não deixou o Timão sumir do radar. Vamos ver os gols. No duelo da parte de baixo da tabela, a Chapecoense recebeu o Avaí na luta para fugir da degola. Com o campo molhado, os times catarinenses tiveram dificuldades para realizar boas jogadas. A Azurra até fez um gol com o Rômulo, mas o juizão anulou equivocadamente. A Chape também teve alguns lances de perigo, mas não conseguiu carimbar o gol. No final, o jogo ficou mesmo no 0-0. No Couto Pereira, o São Paulo enfrentou o Coritiba e conseguiu a primeira vitória com Doriva no comando do time. Paulo Henrique Ganso deu belo passe para Allan Kardec, que bateu no canto de Wilson, 1-0. No finalzinho da primeira etapa, Luiz Cáceres recebeu na intermediária e fez um golaço, deixando tudo igual. Aí, Alexandre Pato viu esse gol do Coxa e resolveu fazer um parecido. Ele mandou de canhota no ângulo, dando a vitória para o tricolor paulista, que encostou no G4, 2-1. O Cruzeiro foi até o Serra Dourada duelar contra o Goiás. A partida teve apenas um golzinho. O William soltou uma bomba da esquerda, Renan espalmou para cima e no rebote, a Arrascaeta só empurrou para o gol. 1-0, Raposa. No Independência, o Atlético Mineiro pegou a Ponte Preta e mostrou que ainda está na briga pelo título. Gols só na segunda etapa. Luan roubou a bola de Birubiru. Na sobra, Dátolo bateu para o gol e no rebote, o mesmo Luan abriu o placar para o Galo. Douglas Santos avançou pela esquerda e colocou a bola na cabeça de Giovanni Augusto, que com muita categoria cabeceou no contrapé de Marcelo Lomba. A Ponte ainda fez o de honra após cobrança de Birubiru e desvio do zagueiro Renato Chaves, mas ficou assim mesmo. Atlético 2, Ponte 1. É isso aí, rapaz. Atlético Mineiro que, um dos últimos lances do jogo, foi uma defesa com o pé do Vitor, que praticamente salvou o campeonato, né? Deixou o campeonato vivo ainda. A gente fala da Ponte Preta, né? Manteve a disputa aí, né? A Ponte Preta jogou de igual para igual com o Atlético Mineiro, tem crescido. Se tivesse o Cajá, de repente, estava até mais lá em cima. Pô, nem fala, rapaz. Se tivesse o Renato Cajá, o Birubiru jogando bem, como vem jogando nas últimas rodadas, até o Renato Chaves, o zagueiro, tem feito gols e tem jogado muito bem na zaga também. A Ponte Preta, de fato, tá de parabéns. O Fluminense já pediu o Birubiru de volta. Porque sabe que é um menino de velocidade, que pode decidir jogos e tá precisando. Eu tô torcendo pro Atlético ganhar no próximo domingo do Corinthians. Pra poder o campeonato ter aquela emoção. É isso, porque, assim, faltam 6 rodadas, né? Faltam 6 rodadas e o campeonato está, digamos assim, respirando por aparelhos. Porque a próxima rodada vai decidir se a gente ainda tem campeonato nas últimas 5 rodadas ou não, né? O G4 ainda está uma briga muito boa ali, até porque pontos, tem 3 times dos 4 semifinalistas da Copa do Brasil, 3 times que estão lá em cima, né? Então, São Paulo, que está difícil de ganhar do Santos, mas a gente vai falar isso daqui a pouco. O Palmeiras e o Santos, o próprio Santos, obviamente. Todos eles estão ali entre quarto e sexto colocado, sétimo colocado. Está todo mundo ali muito próximo. Então, pode sobrar também uma vaguinha para o quinto, para o sexto. Quinto lugar. É, tem também o Atlético Paranaense na Sul-Americana, enfim. Sim. Ainda tem algumas questões. A disputa pegando pela River também, Libertadores, né? E a disputa para sair do rebaixamento estão movimentando. Estão muito movimentados. Apenas. Só o meio de tabela ali, com o pessoal que está com 43, 44. 44, que Cruzeiro, Flamengo, a gente vai ver, expectativa. Vamos ver a classificação. 32 rodadas do Brasileirão já foram para conta. A torcida corintiana já está na contagem regressiva, como a gente falou aqui, para gritar é campeão. Mas lá na outra ponta, o Vasco, mesmo sem vencer ainda, tem chances claras de escapar heroicamente do rebaixamento. Vamos ver como é que está a classificação do campeonato? Vamos lá, após 32 rodadas, rapaz, Corinthians 70 pontos, Atlético Mineiro tentando salvar o campeonato na próxima rodada com 62 para tentar diminuir aí para 5 pontos a diferença do Corinthians. Mesmo assim, ainda é difícil. O Corinthians já está com uma mão na taça.
se o Atlético vencer, ele continua com uma mão na taça. E mas deixa o quatro Atlético encostar os dedos. A gente tem o Grêmio, que também está relativamente tranquilo no campeonato, porque ainda tem aí os seus jogos para garantir sua classificação. E aí começa na a Libertadores. Briga. E aí a briga é ferrenha, rapaz. Santos com 50, São Paulo também 50, Internacional 50, que ressuscitou no finalzinho do campeonato. Sport também resolveu aparecer no final, 49, e Palmeiras 48. Até a Ponte Preta, com 47, tem chances ali da classificação no G4. O Flamengo, com 44, em décimo. Cruzeiro também tem 44. Esses dois estão praticamente de férias. Para conseguir, só tem que arrancar 5 jogos e ganhar todo mundo. Milagre, isso é milagre. Na fase do milagre. Atlético Paranaense, com 42. Fluminense, com 40. Ainda precisa se afastar um pouquinho ali daquela zona ingrata. Chapecoense, 39. Figueirense, 35. E aí, realmente, começa a ficar mais complicado ainda. Do Figueirense para baixo, principalmente. Avaí com 34. Coritiba tem 33, já em 17º, dentro da zona. Goiás com 31. Joinville com 30. O mesmo número de pontos do Vasco. Mas o Vasco tem um saldo de menos 29, rapaz. Tá. O saldo é que tá matando ali o Vasco nessa lanterna. Se o Vasco ganhar, isso, né, consegue seus 33 pontinhas e a gente espera que o Coritiba perca e aí ele consegue. O Vasco ali precisa de pelo menos duas rodadas, digamos assim, para sair da zona, já que ele está a 4 de distância, né? Precisa pelo menos ganhar duas aí. A próxima partida é contra o Fluminense. O Vasco tá mandando nos clássicos esse ano. Então, assim, é de se imaginar a animação da torcida para esse jogo e torcer para que o jogo aconteça tudo promessa bem. Promessa de dentro estádio lotado. Dentro da área da torcida também, em volta do fora de campo, né, digamos assim, para que nada aconteça de ruim no clássico e que o clássico seja bem disputado. E aí, de repente, se o Fluminense ainda estiver na Copa do Brasil, pode acabar poupando jogadores. Pode poupar jogadores, isso vai facilitar ainda mais o Vasco. Vamos ver os confrontos. Bota rápida na tela rapidinho então os confrontos. Já não vai dar tempo mais? Bom, então já estão avisando que não vai dar tempo. Deixa eu só lembrar vocês, caso você não esteja lembrando. Fluminense ganhou de 2-1 do Palmeiras. Agora volta esse jogo às 10 horas da noite amanhã na Arena, na Allianz Arena. E o Santos, que ganhou fora de casa por 3-1, recebe o São Paulo rapidamente. Palpite rápido, Miriam. São Paulo ou Santos? Santos. 2 a 1, eu também acho que o Santos passa. Palmeiras e Fluminense, 2-1. O Palmeiras fez 2 fora de casa. 2-0 Palmeiras. Fluminense passa. Fluminense passa. Eu acho que o Fluminense tem chance de passar. Miriam, muito obrigado. Foi um prazer ter você de volta aqui mais volta uma semana. Volta de volta. Natan, valeu. Muito obrigado. É isso aí. A gente fica na expectativa, então, da Copa do Brasil. Amanhã você fica ligado lá na rede social, lá no nosso Facebook, para você compartilhar nossas fotos. E também dá palpite. Eu vou pedir para vocês lá palpite pela Copa do Brasil nos jogos de amanhã. Então, até se você não pôde acompanhar desde o início o programa, nosso horário alternativo às 23 horas de Brasília na TV Boas Novas, depois do Cabeça para Cima. Aquele abraço, até semana que vem, se Deus quiser. Um abraço, pessoal. Abraço, galera.